E aí, crianças, já descansaram, já tomaram aquela água, fizeram a atividade de vocês? Espero que sim, né? Porque agora nós teremos mais uma aula. Vamos à nossa aula? E hoje nós iremos falar sobre a vida no Brasil e no Brasil colonial e os movimentos sociais de luta que a gente já vem falando aí nas outras aulas de ciências humanas. E para começar, a gente vai fazer uma recapitulada aí, né, sobre o que a gente já viu, o que a gente já sabe sobre esta vida aqui no Brasil no período colonial. E começando aí lá do inicinho, né, dizendo aí, comentando, conversando com vocês a respeito da chegada dos portugueses em terras brasileiras e a extração aí do pau-brasil, né? E quando eles viram o Brasil, ó, olha aí a charge, lucro à vista! E foi exatamente isso que eles encontraram aqui no Brasil, né? Então nós sabemos que o Brasil passou por um período que é chamado período pré-colonial, que vai desde a época do descobrimento, que foi em 1500 até 1530, onde o Brasil ele ainda não era explorado na sua totalidade, né? Porque de 1500 a 1530 eles não exploraram o Brasil tanto, né? Claro que houve a exploração a partir aí do pau-brasil, né? Mas eles não procuraram muito assim investir no Brasil inicialmente, porque eles estavam mais preocupados com as especiarias lá da Índia, que era um tipo de material que era muito lucrativo na época, né? E no início aí eles começaram a fazer expedições de reconhecimento, pessoas vinham de Portugal, né? Nessas embarcações, através aí das navegações, né? Para poder conhecer o Brasil, né? Saber o que que o Brasil tem aí para oferecer de lucro para Portugal. E já desde o início aí do descobrimento, né? Que a gente fala descobrimento, mas na verdade não tem como você descobrir algo que já pertence a outra pessoa, onde na época já tínhamos os índios morando aqui, né? Então foi não foi bem um descobrimento, né? Foi mais um encontro. Havia o escambo. O que era escambo? Escambo era troca de mercadoria, né? E a mão de obra na época, né, quando se houve aí a exploração do pau-brasil, a mão de obra era indígena. Então eles colocavam aí os índios para poder retirarem essa madeira para ser transportada aí para Portugal. Foi quando houve a primeira exploração econômica do Brasil, que foi a exploração do pau-brasil, porém não de forma organizada. E havia esse monopólio aí, esse poder, né, de Portugal sobre essa madeira. E lá se tinha na época também as chamadas feitorias, que eram estabelecimentos que serviam para armazenar aí o pau-brasil. E findando aí o período pré-colonial, em 1530, inicia-se o período de colonização do Brasil. E com o período de colonização no Brasil, né, já no início aí da década de 30, houve a exploração do ciclo da cana-de-açúcar, que foi a primeira atividade economicamente organizada no período colonial. A economia açucareira, então, com essa vinda, né? Eles trouxeram as mudinhas aí, já desde quando era dividido ali em capitanias hereditárias, que a gente estudou as 15 capitanias hereditárias, né? Na capitania de São Vicente, começou-se a plantar a cana-de-açúcar a fim de produzir o açúcar, né? E aí a gente chama de economia açucareira. Só que o Portugal precisava povoar o Brasil. Já desde quando foi organizadas capitanias hereditárias, já foi uma forma de não haver invasão no Brasil e uma forma também aí de povoar o Brasil, né? O comércio do pau-brasil não promovia o povoamento na época, né? Até
porque havia só a extração do pau-brasil, a venda do pau-brasil, e não se oferecia nenhum tipo aí de lucro para que as pessoas, né, viessem morar no Brasil. E aí começou-se a produzir a cana-de-açúcar, que se tornou uma atividade colonizadora, porque aí sim o Brasil começou a ser povoado e de fato ser administrado por Portugal. Mas por que cana-de-açúcar, Prol? Primeiro, o solo e o clima era favorável. Havia-se uma experiência anterior dos portugueses nas ilhas do Atlântico, então os portugueses eles sabiam como cultivar esse tipo de planta. O preço também era bastante elevado, ou seja, se tratava de uma atividade que seria muito lucrativa para Portugal. E além disso, ainda havia abundância de madeira para encaixotamentos desse tipo de material, né? Então, a gente pode dizer aí, ó, tem aí uma base, a base da produção, como se fosse uma piramidezinha, né? Onde havia a monocultura, que era apenas o cultivo de um tipo, né, de plantação, que seria o quê? A cana-de-açúcar, né? Aí tínhamos os latifúndios, a escravidão também, que estava bastante presente, porque precisava-se de mão de obra, foi a partir daí que começou o tráfico negreiro, e a produção da cana-de-açúcar. O que que aconteceu? Com isso, né, muita gente veio para o Brasil querendo aí conhecer esse tipo de atividade que era muito lucrativa, e dentre esses povos vieram os holandeses, né? E esses holandeses, eles foram expulsos do Brasil. Aí nós temos aqui uma charge que representa de forma mais cômica, mais engraçada, a saída desses holandeses do Brasil, que foi quando eles foram expulsos. Vão plantar batatas? Não! Vamos plantar açúcar nas Antilhas e vocês vão se arrepender de nos terem expulsado do Brasil. Isso porque os holandeses eles já tinham aprendido a como cultivar a planta, né? A cana-de-açúcar aqui no Brasil. E aí eles foram plantar lá. E assim eles começaram a competir com Portugal aí na venda, né, do açúcar, uma vez que eles também sabiam como cultivar e sabiam como cultivar a um custo muito mais inferior. E assim Portugal perdia o monopólio aí da cana-de-açúcar. Movimentos de luta e resistência dos negros escravos e as formações dos quilombos. Isso aconteceu já aí dentro desse período onde a economia local era a partir aí da cana-de-açúcar, né? A gente viu que com a plantação de cana-de-açúcar, com esse tipo de produção, com esse tipo de economia, começou-se aí o tráfico negreiro, porque eles precisavam de mão de obra e os índios, eles não conseguiam fazer esse tipo de atividade, primeiro porque eles não eram acostumados a isso, e segundo por conta das missões, né, onde os jesuítas eles eram totalmente contra esse tipo de atividade com os indígenas, e eles queriam catequizá-los, né, conquistar fiéis aí à igreja. E assim começa primeiro o domínio europeu sobre o Brasil, começou aí também o comércio de escravos, porque precisava-se de mão de obra para esse tipo de atividade, que era uma atividade muito lucrativa na época, e assim havia a travessia do Atlântico, né, onde essa mão de obra escrava vinha aí da África através desses navios negreiros, né, onde nos portos da África para o Brasil havia aí o mercado de escravos, né? E eles vinham em situações deploráveis, muito ruins, pouca água, pouco alimento, muitos chegavam
a morrer, né, durante esse transporte. E com isso, né, com essa escravidão, é claro, obviamente não foi aceita pelos negros na época de forma pacífica, obviamente que não, ninguém vai aceitar isso, ficar longe de sua família, ficar longe do seu país, ser explorado. Então começou-se aí a resistência negra. E essa resistência acontecia através de quê? Através das fugas, né? Eles fugiam das fazendas, dos quilombos, que foi quando eram formados aí quilombos, que eram locais para onde eles fugiam, e ali eles se agrupavam formando aí pequenos povoados, né? Onde um dos quilombos mais famosos foi aí o quilombo dos Palmares, né? Haviam sabotagens, rebeliões e revoltas, né, dos negros contra esse tipo de exploração, manifestações culturais também, havia muitas manifestações culturais, inclusive os negros eles eram proibidos até mesmo de expressarem a sua religião na época, já que a religião imposta era o cristianismo, né? E muitos aí chegavam até, não suportava tanta maldade, né? Tanta exploração para com eles e acabavam aí se suicidando. Então, essas eram as formas de resistências negras na época, né? As fugas, os quilombos, as sabotagens que eles faziam, as rebeliões e revoltas, manifestações culturais e o suicídio. E aí nós temos mais uma charge. Fala agora na minha cara, para, fala. A corrida pelo ouro e a exploração dos trabalhadores nas minas foi o segundo ciclo aí de exploração da coroa portuguesa na colônia. Nós, então, já revisamos aí como foi a vinda dos portugueses ao Brasil, né? O período de colonização, falamos sobre a primeira atividade econômica, que foi a extração do pau-brasil, a primeira atividade econômica organizada, que foi aí o ciclo da cana-de-açúcar. E agora nós vamos falar sobre a corrida pelo ouro e a exploração aí dos trabalhadores nas minas. O ciclo do ouro inicia aí, então, com os bandeirantes, né? Que saíram à procura de ouro pelo Brasil. Foram muito importantes para isso, né? No final do século XVII. E aí eles encontram ouro, né, na cidade de Sabará, em Minas Gerais, e começa-se o ciclo do ouro no Brasil. E Portugal, a fim de controlar a extração do ouro, criou-se aí as intendências de minas, né, e as casas de fundição, criou o quinto, que era os 20%, um quinto do ouro que extraído deveria ser dado aí, pago à coroa portuguesa, e também houve aí a captação e a derrama que na época eles tinham uma meta de extração de ouro. Se eles não atingissem essa meta, eles iriam pagar aí imposto, né? Com o ciclo do ouro, houve a interiorização do Brasil, né? As pessoas saíram da costa para os interiores, o interior do Brasil, né? E assim começou a desenvolver aí a vida urbana, começou-se a vir muita gente para o Brasil, havendo uma explosão demográfica que resultaria também aí na pobreza, mas ao mesmo tempo o surgimento das cidades, né? E com a descoberta do ouro, houve a imigração, pessoas que vinham aí para essas cidades onde se encontrava ouro, né, que eram chamados de emboabas, e com isso começaram-se as revoltas, né? Nós temos aí a revolta de Felipe Santos, né, que requeria aí o fim das casas de fundição, e aqui nós temos uma charge, né, que retrata a derrama, que era um imposto que era pago pelos
exploradores de ouro, caso não atingisse aí a meta, né, da produção de ouro, e retrata também o quinto, que era tirado aí na época, né, a partir do que era extraído também aí de ouro. Então, os impostos eram muitos, muitos, muitos mesmo. Aí nós temos a charge. Não tenho mais nada. Como não? Entregue as calças. Era exatamente isso que acontecia, né? O ouro poderia até diminuir o tipo de extração, mas os impostos continuavam altíssimos. E com a exploração do ouro, veio também aí a explosão das grandes rebeliões coloniais, que a gente já estudou sobre elas. Nós já estudamos a Guerra dos Emboabas, a Revolta de Vila Rica, Inconfidência Mineira e a Conjuração Baiana. Vamos revisar um pouquinho, entender o motivo, os líderes e quais as consequências aí de cada uma dessas revoltas. Nós temos a Guerra dos Emboabas, que aconteceu aí de 1707 a 1709, em Minas Gerais, que era uma revolta que tinha como líderes, né? Aí os paulistas, na pessoa aí de Borba Gato, e os emboabas, que era Manuel Nunes Viana, né? Um de seus líderes aí, dessa revolta. O porquê dessa revolta? Porque os paulistas, eles tinham descoberto o ouro aí em Minas Gerais, e aí vieram os forasteiros, né? Que eram os emboabas, chamados de emboabas, porque eles utilizavam botas altas e que na época significava isso, né? No caso, emboabas, essas botas que eram bem altas, que os forasteiros utilizavam. E como os paulistas queriam exclusividade do ouro, porque achavam injusto, eles tinham descoberto, e aí vem forasteiro explorar o ouro que eles descobriram, começou-se essa revolta pela exclusividade na exploração do ouro. Porém, os paulistas, eles foram derrotados, houve aí a criação da Capitania de São Paulo e de Minas de Ouro, né? E a expulsão dos bandeirantes paulistas. E eles saíram de lá e foram tentar descobrir ouro aí em outros locais. Na revolta de Vila Rica, ou revolta de Felipe Santos também, que é a mesma Santos, que é a mesma coisa, aconteceu também aí em Minas Gerais, na cidade de Vila Rica, onde teve como líder Felipe dos Santos. Por isso que a revolta de Vila Rica também é chamada de revolta Felipe dos Santos. E o motivo é que eles eram contra a criação dessas casas de fundição e pela insatisfação do povo com os preços dos alimentos, que estava também aí de forma absurda. A revolta, ela foi reprimida, os líderes foram presos e mortos, e houve a criação aí da Capitania de Minas Gerais. A Inconfidência Mineira e a Conjuração Baiana já tem aí um significado um pouquinho diferente, né? Um sentido diferente da revolta de Emboabas e da revolta de Vila Rica, porque não, a revolta dos Emboabas e de Vila Rica não era uma revolta separatista, não procurava a independência, ao contrário da Inconfidência Mineira e da Conjuração Baiana. A Inconfidência Mineira aconteceu em 1789, em Minas Gerais, em Vila Rica, e tinha como líder aí a elite da época. E o motivo seria as cobranças abusivas dos impostos. A elite estava falida porque o ouro estava diminuindo, a extração de ouro, mas os impostos continuavam os mesmos, né? E outro motivo também foram as ideias iluministas, né? As pessoas que saíram aí para os Estados Unidos, por exemplo, para estudar, os filhos, né, desses exploradores aí, vieram com ideias iluministas, que eram ideias de liberdade. As consequências desse tipo de movimento foi que os líderes foram presos, exilados, né? Tiradentes foi enforcado, esquartejado, era um costume da época fazer isso com líderes, né, revoltosos, já uma forma de fazer com que a população sentisse medo, né? E não fosse de desencontro aos interesses da coroa portuguesa. A Conjuração Baiana, ela também teve aí um tom separatista, né? Um significado mais
profundo, no sentido mais profundo, porque também vinha com esses ideais de liberdade, de independência. Aconteceu na Bahia, em Salvador. O que difere a Conjuração Baiana da Inconfidência Mineira é porque a Conjuração Baiana tem como líder o povo, né? Os líderes aí eram o povo, já no caso da Inconfidência Mineira, era a elite. Tinha caráter emancipacionista porque queria-se a independência e era contra aí os preços abusivos dos alimentos e tinha uma finalidade que a Inconfidência Mineira não tinha, né? O objetivo também era o fim da escravidão. Esse movimento ele foi reprimido pela coroa portuguesa e os líderes foram condenados à forca e esquartejados também. O que vocês vão fazer agora? Vocês vão criar aí uma história em quadrinho, né? Sobre isso que a PRO passou para vocês, sobre tudo isso que a gente revisou e que a gente já vem vendo aí nas outras aulas. E eu trouxe aqui um vídeo para vocês, como uma forma de dica, para vocês entenderem como fazer essa história em quadrinho. Vamos lá? Olá, meu nome é Michele, eu sou bibliotecária do Colégio Marista Assunção e hoje eu vou ensinar vocês a fazer quadrinhos. Primeiro, para fazer um bom quadrinho, você precisa ter uma ideia. Você precisa pensar numa cena. Depois a gente vai criar o roteiro, que é pensar quadro a quadro como vai ser contada a nossa história. Só que para contar a história, a gente precisa dos personagens. Então a gente precisa criar os nossos personagens. Eles vão ter aspectos físicos, que é a forma dele, e aspectos psicológicos, se ele é medroso, se ele é malvado. Outro recurso dos quadrinhos é a escrita. Então, a gente faz a escrita dentro de balãozinhos. Esse balãozinho é para fala, esse é para o pensamento, para grito. Além de nós termos também as onomatopeias, os barulhos que são feitos durante a história. Então, a gente tem vários exemplos. O Zezinho como de dormir, o Pou para um soco, toque-toque para batida. Para enquadrar os nossos personagens, a gente tem os planos dos quadrinhos. Então, o primeiro plano mostra tudo geral como a história vai ser mostrada. No plano americano, é mostrado só do joelho para cima. No plano médio, é do peito para cima. O primeiro plano é um close no rosto e o detalhe é só um detalhezinho do corpo. Então, eu pensei num enredo para fazer uma história hoje. Eu pensei em dois estudantes bem inteligentes que prestaram bastante atenção na aula, perguntando o tema da nossa campanha, o que você aprendeu hoje? Então, aqui está a minha história. Na sala de aula, a professora fala sobre as leis de Newton, a lei da gravidade. Toca o sinal. Os dois colegas saem caminhando pela rua e o menino pergunta: o que você aprendeu hoje? A menina fica pensando: o que eu aprendi hoje? De repente, pof, caiu uma maçã na cabeça da menina. Aí então ela disse meio tonta: o que eu aprendi hoje era que Newton tinha razão. Fim. Eu espero que vocês tenham gostado. Essas são dicas bem simples e bem básicas para fazer quadrinhos e eu quero ver a criação de vocês. A nossa aula, ela se encerra por aqui. Peguem aí o material de vocês, o percurso que a professora enviou para vocês. Façam essa atividade. Faça a história em quadrinho, fotografem essa história, mande para os seus professores, se postarem em redes sociais a sua produção, marque aí a Secretaria de Educação e a escola de vocês para a gente saber o que, que vocês andam fazendo, certo? A nossa aula, ela se encerra por aqui. Um beijinho no coração de cada um de vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau!